Sabe por que você está aqui hoje nessa manhã? Fui convidada pela minha gerente de conta. Sério? E 2023, o que que você espera para 2023, esse próximo ano que está chegando? Muita prosperidade, saúde. É isso aí. E além do que você está desejando para 2023, hoje eu vou te dizer uma notícia muito maravilhosa. Você acaba de ganhar 50 mil reais! Agradecer a todos, a equipe do Sicredi. Nossa, maravilhoso, foi uma surpresa e tanto. Eu, assim, a gente fica esperando alguma coisa, mas um valor desse. Olha, muito agradecida mesmo a todos. E tem que deixar também o conselho aos outros associados que é investindo que se ganha, não é igual você fez. Com certeza, confiar, né, e acreditar. Que notícia maravilhosa. Uma associada do Sicredi aqui da nossa agência do Centro de Juína, finalizando a promoção Poupar, Investir e Ganhar, ganhando 50 mil reais. Nós estamos muito felizes. Realmente é um fechamento de ano muito maravilhoso e gostar de entregar esse presente para o associado nosso aqui da nossa agência de Juína. E nós, como cooperativa, é uma satisfação realmente hoje entregar um prêmio desse valor, 50 mil reais. E a gente quer que abençoe todos. Nós tivemos outros ganhadores também no decorrer da promoção, que ganhavam 5 mil reais, né? E tivemos 4 ganhadores aqui da agência Centro, mas também nós tínhamos 3 sorteios finais de 50 mil reais. E um dos nossos associados da nossa cooperativa foi aqui da agência Centro Juína. 2023 vem com mais novidades também? Exatamente, a cooperativa sempre estando junto da comunidade, dos nossos associados. E 2023 o desafio é grande também, porém a cooperativa sempre esteve ao lado do nosso associado e comunidade. E 2023 não vai ser diferente, nós estaremos aí juntos com todos aí, fazendo um trabalho belíssimo junto da comunidade dos associados de Juína. Charles, vale lembrar também que todos os associados que investem seu dinheiro aqui no Sicredi têm a possibilidade de poupar, investir e ganhar, não é mesmo? Exatamente, fechamos aí com a promoção, né? Poupar, investir e ganhar. E nós temos aí também, em relação ao ano de exercício de 2022, todo associado que utilizou o produto do Sicredi e também investiu o seu dinheiro o ano de exercício do o ano inteiro de 2022, em 2023 nós temos a participação dos resultados. Então não para por aí, né? Em abril, meados de abril ou maio, aí os associados vão ter a participação dos seus resultados de acordo com os produtos utilizados da nossa cooperativa. É uma satisfação enorme poder premiar alguém aqui de Juína, da minha carteira, né? A gente tentou proporcionar um momento muito especial para ela, com a surpresa, com os balões, com os confetes aqui, para poder deixar ela surpresa. Eu vi pelo abraço que a gente sentiu, pela proximidade ali, que ela ficou muito surpresa e ficou muito feliz pelo ser ganhadora do prêmio. E com a cooperativa no Sicredi Univales, investindo é que a gente ganha, não é? Isso mesmo. Investindo com o Sicredi, a gente fica mais próximo, investe na comunidade, ainda ganha a participação da cooperativa, ainda tem chance de ganhar esse tipo de prêmio.